tudo que denunciam sobre falta de ética de um político que eu detesto é verdadeiro. Tudo que se denuncia de falta de ética do meu político, ou do meu partido, ou do grupo que eu apoio, é perseguição da imprensa. Logo, nós estamos no campo da paixão e nós estamos no campo da opinião e não no campo da análise objetiva e tranquila dos dados. A mentira, a vontade de atacar com uma pecha pessoal, com uma insistência, ela é muito antiga. A grande diferença hoje é que a mentira é elaborada para ser dirigida ao desejo narcísico das pessoas de se sentirem confortadas e de se sentirem animadas no seu nicho e de ter sido multiplicada e pensada para que você possa reforçar a sua zona de conforto. O ódio é a resposta mais fácil, mais tranquila, mais histórica para eu produzir união, identidade e capacidade de atingir um objetivo em comum. Por isso que o ódio sempre esconde outros interesses. Não é o partido que eu estou odiando, não é o político, é uma ideia que está atrás dele. Que triste é um mundo que só existe preto e branco. Que triste é um mundo que só existe azul e rosa. Que triste é um mundo em que a realidade só é positiva ou negativa. Porque, em primeiro lugar, essa realidade não engloba uma coisa chamada ser humano, que nunca é azul e rosa. Às vezes é sépia, às vezes é grená, às vezes é lilás. E se você nem sabe que cor é essa, sépia ou grená, como é que você vai pontificar sobre qual é a cor correta, que representa recentemente, não no passado, a sua identidade e assim por diante? Qual a diferença que as pessoas têm dificuldade em conceber? Além da opinião, existe o argumento.